Mas eu vou ir lá dar uma conversada com ele, porque aí termina o serviço aqui, ué. O serviço tá ficando muito bom, que vai ficar bacana. Volta aqui mais um. Tem mais um tanto bom de terra aqui para espalhar ainda. Aí, ó. São dois. Tem mais uns dois, três. Uns 3 dias de serviço ainda. Aí, ó. Aí, Abraão, ó. Ele já espalhou bastante, ó. Eu vou lá conversar com ele. Tá bom? Porque terminar, pelo menos terminar esse monturo aqui, ó. Por esse preço que você pagou ele. Ó. Ele plantou as mandioca aqui atrás, que ele já arrancou. E ó.